segunda-feira, dia 7 de... Eu sem um batom, eu saí sem batom. Mas é assim mesmo, vai assim mesmo, tá? A internet lá em casa caiu. O que acontece? A casa de mamãe tem internet. Apesar que ela é de idade, mas tem internet. Aí o que eu fiz? Vamos embora pra casa de mamãe. Entrar lá, no Zap, no Face. Foi isso, pastor Ricardo? Legal, foi. Muito bem, tá ali, ó, os dois securentos. Tá fraco, mas tá funcionando, deixa ele guarudo. Tá ali Franciele também, não resistindo de entrar na internet. Aí ela disse, quando eu liguei pra ela, aí eu disse, filha, eu chego já em casa, viu? Eu estou aqui na casa da sua avó, na internet, pra poder ouvir as mensagens das amigas, dos amigos. E aí o que ela diz? Daqui a pouco ela está na porta. Acredita? Foi, tava na porta. E se eu também fui pegar um bigozinho. E aí, por que eu fui avisar? Que agora a internet foi fraca. Com tanta gente, tudo na internet. E ainda tem mais gente lá na porta. Deixa eu olhar o Giovanni. Cadê o Giovanni? Cadê o Cleidson Magrione? Cadê o Cleidinho? Olha só, gente, olha só. Olha só. Olha só, o secura de internet. Olha só, esses dois aqui. Olha lá. Tudo na internet. Tá meio escuro. Tá meio escuro. Tá? Ela tem a senhora, né? E é mesmo, eu tenho. Tá vendo? Os dois. Os dois, Giovanni e o João, tudo na internet. Ainda tem o Cleidson Magrione, que eu não sei pra onde ele foi. Cleidinho. Então tá, gente, tchau, viu? Senão eu vou ficar aqui falando, filmando, o que eu tô fazendo, eu deixo de não fazer, não é verdade? Mas hoje o meu dia foi pra tirar um pouco, pra atender todas as pessoas que me acompanham. Beijo pra vocês que ficam.